aqui, meu panda. Primeirinho do dia do panda, viu? Cuida. Hoje é dia 20, né? Dia 20 de março de 2024. Cuida, isso é panda na pegada, viu? Falou pra rapaziada que tá aqui no mato, mas eu. Falou pra meu amigo Fernando. Cuida, Fernando Lotério, que eu sou o primeirinho, viu? É de Glenn Norato, tá aqui comigo também. Toda a galera do Soft, top de luxo. Amante do esporte. Cuida, meu amigo John, de Pica-Pau. Cuida, Delano. Cuida, Olavo Oliveira. Beleza, Estofanaldo. Naldo Underline Baixinho. Cuida, esse é o primeirinho do Panda, viu?